puxou bonito, quem quer juntar eles? Segura a linda sapate, olha ele! A salva de palma! Sai de baixo, Thales, que o carneiro é macho, hein? Boca aí, Thales, parabéns, hein? É animal contra animal. Na porteira número 3, analisou, pensou, decorou, pensou bonito, foi tudo embora. Ela já chorou de amor, ela já sentiu. Depois dessa, né, foi o neguinho, ó, neguinho, decolou, puxou, bonito, é o neguinho. Segura, neguinho, a salva de palmas, que é isso? Cadê o grito da galera? Pula fora, pula fora, cowboy. Uma vida pra tirar você da minha. Só seus flashes disparam meu coração. Opa! A salva de palmas pra esse cowboy, vem cá. Você quer ganhar a caminhonete? Quê? Você quer ganhar a caminhonete zero quilômetro? Que é a... Vem a nota maior da noite. 82 pontos, a salva de palmas. É aquele, é aquele, é a primeira calga, eu decolo, que é isso, Kellen? Foi tudo embora. Kellen, vem cá. Ô Kellen, que é isso na sua boca? Que é isso na sua boca? É o quê? Areia. Pensei que era farinha. Tá vendo como eu tava errado? Rodeio em carneiro. Rodeio. Quem é falar pro jogo do que é isso? Calma, linda, que é isso? A salva de palmas. Você tá comendo carne? Não. Ah, bom. Ele vai cantar? Eu nasci no recanto feliz, bem distante da povoação. Foi ali que eu vivi muitos anos, com papai, mamãe e irmãos. Nessa casa era uma casa grande, na encosta de um espigão. A salva de palmas pro boiadeiro! Esse é o projeto Cowboy do Futuro, equipe Tony Nascimento. Decolou, grito, no que é seu americano. Ai, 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 a salva de palmas pro americano. Esse cowboy vai morrer, gente. Linda máquina contra máquina americana. A salva de palmas pro americano. Com 82 pontos. Neguinho, a salva de palmas. Esse é o campeão, hein, cowboy. Parabéns pelos seus carneiros. Thales Nascimento, a salva de palmas pro tropeirão aqui. E agora chamo na pista rainha. Aê, a salva de palmas pro cowboy. Eu quero ouvir palmas. Quem gostou do rodeio em carneiro, dá um grito, aê. Obrigado, obrigado a todos os participantes do rodeio em carneiro. A salva de palmas ao pescador Furum. Tudo bem, Furum? Tudo bem, Dudu. Você trouxe o que? Segura, Renan. Você trouxe o que de isca pra nós hoje, Furum? É que eu sou um pescador profissional, né? E você, quando vai pescar, você leva a vara ou não? Não, eu geralmente peço pros amigos. Você é companheiro ou não é? Companheiro. Eu peço pros companheiros levar. É, e aí eu levo. E segundo o Tony Nascimento, as suas iscas é uma novidade aqui no estado do Rio de Janeiro. É uma novidade. E o que nós temos aí? Por exemplo, mato. Vocês já viram um homem pescar com braquiária ou não? Também não. Por que a braquiária? Essa é pra pescar o peixe boi. Uma salva de palmas. É inteligente o nosso pescador, é ou não é? Uma salva de palmas, pescar peixe boi. Que é isso, o Furu? Uma calcinha. E é do Corinthians, que tá na segunda divisão. Então é. Por que uma calcinha? Essa é para pegar o pintado. É. Tem fundamento. A salva de palmas ao Furu. O que é isso? Isso é um papel higiênico. Pra que isso? Esse é para pegar o pacu. Essa é a isca principal. O que temos aqui agora? Essa, para pescar, tem que ter... Pera aí. Dinheiro... Pera aí. Ó, dinheiro farso, mas é dinheiro. Ó, nota de 50, nós fez lá no hotel hoje, lá no Leicão. Ficou o dia inteiro fazendo isso aqui, deu um trabalho. Dinheiro. Dinheiro, chave da caminhonete. Dinheiro. Carro importado. Fazenda. Fazenda. Igual a do Tony Nascimento. Igual a do Tony. Bem estruturada. E o peixe é?
Que peixe será que é? Quem sabe? Que peixe será que é que usa essa isca aqui, ó? Como? O povo tá por dentro. É a piranha, uma salva de palmas da São Vidé. Tá no jeito, o Arnaldo, o abacaxi. É a orelha do Tony Nascimento aqui, abacaxi. Chama na roseta. É campeão de Barretos, é campeão de Jaguariúna. Boa, linda, sensacional. O Ricardo Barreto vem de Presidente Kennedy. O cavalo pra ele é Moro, bicho. É tropa do Tony Nascimento. A porteira é do Torresmo Motos, o patrocinador oficial. Abriu a cancela, vai o Ricardo aqui na boca do tacho. Chama na roseta, foi, Bebel, é a Bebel do Trono e Nascimento, a tropa dele. É o Carlos Eduardo, é de Tupã. Abriu a cancela pra ele, começa os trabalhos da disputa final aqui, boiadeiro. Onde o povo gosta de ver. Chama na taca, janta, foi do Nima. Olha lá no telão. A viagem ontem foi complicada. Você imagine hoje. Olha o que o Trono Nascimento guardou pra você. Dá uma olhada, ó. Ó, boiadeiro tá sentado, analisando e tal. Dá uma freada, não dá seta. Vai tudo embora, Tatu. É o Edno Alves. Ele vem no Zumo Gafu. A tropa do Tony Nascimento. A disputa final, Edno. Ele tá em primeiro de nota. Se parar, é o campeão da festa. Ajeitou a carga da abóbora, mandou abrir a cancela. Vai no pintado, boiadeiro. Ajeita no pampa, porta na praia. Chamou na roseta, bate palma, seu Fidelis. Vai parar no cavalo, vai parar no cavalo. Boa, sensacional. Viver na cidade, se a felicidade não me acompanhar. Adeus, Paulistinha, no meu coração. Lá pro meu sertão eu quero voltar. Ver a madrugada quando a passarada. Adino Ré! Começa a cantar com satisfação. Arrei o burrão, cortando estradão. Junto com o Aldo Alves da Silva. Ele tem uma caminhonete, dois carros e 20 motos no currículo. É da bonita Goiás, ele vem de Jussara. O cavalo pra ele é maluquinho. É tropa do Tony Nascimento na disputa final. Vai, Clodoaldo, capricha, você é experiente, o cavalo é bom. Aproveita a roseta na frente da câmera, na frente do povo. Linda, boa, sensacional. Pega ele, Amanda. Foi somente agora que... Olha que show. Esse é o rodeio que eu gosto de ver, Tony Nascimento. Olha lá. Sincronizado, a salva de palmas ao conjunto bonito. Palavras de amor. É o José Renato desse moço. Ele vem de São Lourenço, no Espírito Santo. O touro é boi, o livre, a boiada do Tony Nascimento. Abriu a cancela, começa a disputa final. Vai, José, agarra no voo livre. A parada é sua agora. Ajeita, boiadeiro, vai parar na disputa final. Uma salva de palmas à equipe de salva-vidas. Ó, ô, Dorival, eu queria nesse momento que você parasse o rodeio. Segura aí, abacaxi. Segura aí, Tony. Vou mostrar no telão o trabalho da equipe de salva-vidas na primeira da noite. É a primeira da noite. Vocês veem a importância desses meninos que eu pedi para vocês receberem debaixo de uma salva de palmas. O trabalho que esses boiadeiros oferecem aos competidores. Tá no jeito, tá no jeito. Fábio Leandro é de Taubaté. O touro é traficante do Tony Nascimento. É final aqui em São Fidélis 2008. Sentou no Melóizão, manda abrir a porteira. Agora boiadeiro capricha, ajeita a carga da abóbora. Vai rodar, joga o braço forte em cima da praia. Garra, garra, garra. Foi embora. Olha o que é a vida de um competidor.
Tava controlado, tava tudo centrado, bonito. Foi tudo embora. www.toninascimento.com.br. É o Ronaldo Fernandes Santana de Saquarema. O touro pra ele é Rede Globo. A boiada do Tony Nascimento é espetacular. O show agora, Renan. Ajeita meu menino, sentou em cima da corda americana, mandou abrir a cancela pranchear. Não foi bom. Que show! Carrete gol! O Wagner Gomes, ele é de Campos, a nossa vizinha, vem ele. O touro pra ele é galego, eu conheço esse boi. Pra cima, abriu a porteira, começa ele na disputa final. Aí não, boiadeiro. A minha vida sofreu por tudo que aconteceu. Eu já bebi, eu já fumei, meu coração não te esqueceu. Desse serra e subi morro montado no lombo de um potro. Cheguei pra te dar carinho e te encontro nos braços de hoje. É o Marcelo Gabriel de Oliveira, ele vem de Birigui, São Paulo. O touro pra ele é para-choque, a boiada do Tony Nascimento. Abriu a cancela pra ele, começa os trabalhos. Vai no negão agora, ajeita boiadeiro. Encaixa, agarra, agarra. É o ingresso pro seu salário. Ajeitou, parou no gol. I used to love her. I used to love her. Valeu, boiadeiro. É o Nilmar Sandra de Castelo no Espírito Santo. O touro pra ele é blindado do Tony Nascimento. A disputa final. Ajeitou o Nilmar Sandra no blindado do Tony Nascimento. A disputa que vai no gizão agora, boiadeiro. Joga o braço, para nele, garra, garra. Boita na praia, boiadeiro. Sensacional. Olha lá no telão. Pensa num boi girpulador. Olha lá, Tony Nascimento, o que você fez? Ó, Deda, chamada na correia em cima da pinta, hein, Deda? Aô, Deda! É. A vocês que vieram desde quarta-feira, vão com Deus, um bom retorno a cada um de vocês. Entregamos os nossos trabalhos na mão de Deus e que vocês tenham vivido a melhor emoção do rodeio brasileiro. Até a próxima, se Deus assim quiser! Quer saber muito mais sobre o nosso trabalho e sobre o rodeio brasileiro? Visite o site www.toninascimento.com.br.